edição de número 16, de 17 de maio de 2014. Labre RS, gestão 2014-2015, ligada no Rádio Amador. Hoje nós temos a honra de ter conosco aqui o presidente Vitorino Papaianque 3, Foxtrot Alpha Victor, que vai ler a palavra da diretoria para a gente. Um minuto, por gentileza. Tem que ligar o teu microfone, tá? Boa tarde, colegas, radioamadores do Estado do Rio Grande do Sul. É uma satisfação poder participar da leitura do nosso QTC. E hoje estamos também aqui no chaque do nosso colega Jefferson, Papai Yankee III, Juliette Sierra Sierra. Vamos então ao nosso editorial. A palavra da diretoria. Colega radioamador, estamos praticamente na metade do ano e muitas pessoas nos perguntam se teremos provas para ingresso e promoção de classe no radioamadorismo neste ano. A resposta tem sido a mesma desde o mês de fevereiro. Não sabemos. Nosso departamento de provas, dirigido pelo colega Jefferson Simões, Papai Yankee III, Juliette Sierra Sierra, vem mantendo contato quase diário com a Anatel e conversando com os responsáveis pelo setor, procurando uma solução. Tudo está dependendo da finalização dos termos do acordo que terá que ser firmado entre a Labre Central e a Agência Nacional de Telecomunicações em Brasília. O acordo existe até o final do ano passado, que expirou. O novo termo está tramitando nos diversos setores do Ministério das Comunicações e somente depois de aprovado pelo Departamento Jurídico, ele será assinado. Portanto, ainda não temos data certa para a realização das provas aqui no Estado. O que podemos comentar é que a parte burocrática pode derrubar vários sonhos. Tudo é muito demorado, passando por vários escaninhos até a sua conclusão. Mas como diziam os mais antigos, a esperança é a última que morre. Afinal, não somos os primeiros a reclamar da demora das soluções dos problemas enfrentados pelos radioamadores. Folhando alguns QTC Minuano, órgão de divulgação da Labre do Rio Grande do Sul, nos anos 80, verificamos que muitos dirigentes também se queixavam da burocracia existente na época. Aliás, lembramos que também naquela época, o falecido jurista Hélio Beltrão, ministro da desburocratização, tentou diminuir a papelada que envolve os pedidos de qualquer procedimento nos órgãos públicos. E parece que pouco adiantou o seu esforço. As coisas continuam andando em passo de tartaruga nas repartições públicas. Porém, para nós radioamadores, resta o consolo de irmos nos comunicando sem maiores entraves através das faixas que nos são destinadas. Mas é bom ficarmos sempre atentos e as ocuparmos com intensidade, pois elas estão sob eterna vigilância dos meios de comunicação comerciais. E nós somos apenas amadores. Por hoje é só. Um bom final de semana a todos e até a próxima. Desliga o teu microfone. Está desligado.